Enigma do Oriente. Fala pessoal, esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais uma tarde, mais uma noite juntos aqui. Quero já de antemão agradecer todo mundo que tem participado dos vídeos, todo mundo que tem comentado, todo mundo que tem compartilhado os vídeos. Gratidão total a todos vocês, tá? Lembrando a vocês que o nosso WhatsApp para contatos é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. O nosso tema é como está o coração dessa pessoa em relação a você no dia de hoje, tá? Você vai pensar na pessoa e vamos descobrir como está o coração dessa pessoa em relação a você. Opção 1, Santa Bárbara. Opção 2, Nossa Senhora Aparecida, para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa ou está tendo. Opção 3, São Sebastião. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida, para quem nunca teve nenhum tipo de relação, tá? Está conhecendo ou já conhece, mas não tem relação nenhuma. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês por mais um dia. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, Santa Bárbara. Como está o coração dessa pessoa em relação a você o dia de hoje, tá? Lembrando que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma tiragem com a sua energia, tá bom? Vem para o canal Enigma do Oriente. Opção 1, Santa Bárbara, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Mentaliza a pessoa, que é muito importante a sua mentalização. Vamos cortar. E vamos dar início à nossa tiragem. Eita, a carta tá voando, hein? Vamos ver aqui, pessoal, como está o coração dessa pessoa em relação a você. Deixa o seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva em nosso canal. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Lembrando que é para quem já teve relacionamento ou ainda está tendo, tá? Eu explico muito bem para as pessoas entenderem. Mesmo assim, tem gente que não entende. Mas tá valendo. Vamos acertar aqui. Para quem escolheu a opção 1 da Santa Bárbara, como está o coração dessa pessoa em relação a você? Pessoal, tá tudo parado, né? A pessoa realmente é uma pessoa que tá faltando clareza para ela. Ela está indecisa com o que faz em relação a você. É uma pessoa que hoje, ela não consegue se movimentar. Por que isso? Porque essa pessoa está passando num momento de sacrifício da vida dela, num momento onde ela tem que tomar decisões, e realmente hoje ela não sabe o que fazer. Mas essa energia, ela sim está mudando. Por quê? Ela está tendo entendimento que é necessário mudar de visão, para sair desse sofrimento, dessa situação que não está boa para ela. E assim ela vai fazer. Eu vejo ela tendo que fazer duas escolhas, pessoal. Ela tem que escolher entre duas pessoas, duas situações. Tem que ser feita uma escolha aqui, tá? Para que essa pessoa hoje mude a vida dela, ela tem que fazer escolhas. E sim, vejo sim ela fazendo escolhas aí, tá? Para quem está separado, eu vejo essa pessoa querendo ter uma segunda chance com você, sim. Ela fazendo a escolha para ter uma segunda chance com você. É como se você tivesse dado um ultimato a essa pessoa, onde ela tem que sair de uma situação para te assumir. É uma possibilidade, são muitas pessoas. A outra possibilidade é que para ficar com você ela tem que viajar, morar em outro lugar, que ela tem que largar alguma coisa. É mais ou menos isso a escolha
que ela tem que fazer. E ela já está disposta a fazer essa escolha. Tanto que eu vejo aqui a carta dizendo que vocês vão ter felicidades, que os planos que estão sendo feitos terão êxito, que vão ter vitórias, tá? E com isso vem uma harmonia entre vocês. Para quem está separado, essa pessoa pensa assim em agir para acabar assim com essa separação e sim para que vocês possam ficar juntos. Essa pessoa entende aqui que para sair da tristeza, para sair dessa dificuldade, só depende única e exclusivamente dela, das vontades dela. Por quê? Como eu falei, muitos aqui já deram intimado para essa pessoa. Se quiser ter uma família, ela vai ter que fazer a escolha dela. Vejo ela fazendo, vejo vocês concretizando o sonho, tendo a oportunidade de construir uma família junto, ter uma nova chance no amor, e muitos aqui se casando, tendo um relacionamento sério com essa pessoa novamente, tá? Vejo aqui que essa pessoa não demora a tomar essa decisão. Eu vejo ela trazendo essa notícia para você, que vai trazer um reviravolta, vai oferecer uma estabilidade. De novo, fala que são coisas que estão sendo planejadas para vocês fazerem juntos, tá? Realmente, a pessoa quer alcançar o objetivo dela e você é o objetivo dela. Por você, o coração dela vibra com mais força, tem mais apego a você. Por isso que ela realmente está mudando o ponto de vista dela para que ela possa solucionar, sanar essa situação. E vejo aqui um período onde essa pessoa ela vai se separar de uma situação para poder vir para você. É uma das escolhas, sim, tem a ver com uma outra pessoa, tem a ver com uma separação, essa pessoa sim vai fazer. Para você que está junto com esse ser humano, com essa pessoa está meio esquisita, meio fria com você, porque está passando por problemas particulares que ela não quer te envolver. São problemas que estão sacrificando ela. Só que isso, sim, atrapalha um pouco o relacionamento, porque você acha que é com você, mas não é. Não precisa ficar desconfiada, nem desconfiado. Deixa essa pessoa em paz no cantinho dela, que não tem nada a ver com você. Eu vejo que para quem está junto, logo, logo, a harmonia vai prevalecer. Os planos que vocês estavam fazendo aí para alguma situação vão voltar, vai vir momentos felizes, vai vir celebração. Seu relacionamento está, sim, passando por um período meio frio, mas não tem nada a ver com você, não tem nada a ver com uma outra pessoa, tá? Essa pessoa não te trai, não. A pessoa realmente está bem com você. Veja aqui que apenas essa pessoa está te poupando de algumas outras situações que não vai mudar em nada, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem você como a pessoa número um da família dela, sabe da sua necessidade, te ama, quer ficar mais tempo nesse relacionamento, a pessoa gosta de você, e você aí com caraminholas na cabeça. Pode tirar, porque essa pessoa aqui tem muito apego a você, essa pessoa não consegue te esquecer, não consegue te largar. Até porque você trouxe base para a vida dessa pessoa, e essa pessoa tem muita gratidão por isso. Então, para você que está junto ou junta, tire esse fantasma da sua mente, essa pessoa não tem ninguém, essa pessoa tem só você, tá? Claro que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinou com a sua, faça uma consulta particular para você ter uma consulta apenas com a sua energia, tá bom? Deixe o seu nome aqui na cesta de orações aqui para nossa querida Santa Bárbara, tá bom? Coloque os seus objetivos, coloque o nome das pessoas que você gosta, coloque as suas afirmações para que sim, Santa Bárbara te ajude a atingir o seu objetivo que você tanto quer, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para todo mundo que faz desse canal um verdadeiro sucesso. Todo mundo que está sempre aqui, ó, ajudando a gente com o nosso canal Enigma do Oriente. E por isso que eu mando alô mesmo. Eu mando alô para todo mundo aqui porque não custa nada. Quero mandar alô pessoal de Porto Velho, Manaus, Rio Branco, Campo Grande, Macapá, Brasília, Boa Vista, Cuiabá, Palmas, São Paulo, Teresina, Rio de Janeiro, Belém, Goiás, Salvador, Florianópolis, São Luís, Maceió, Porto Alegre, Curitiba, Belo Horizonte. Todo mundo aqui, gente, no canal Enigma do Oriente. Alô, Salvador, alô, Bahia, alô, Pernambuco. Vamos para a opção 2, Nossa Senhora de Fátima.
Mentaliza a sua vida, traz a sua energia aqui para a opção número 2. Como está o coração dessa pessoa? Para você que ama e acredita na Nossa Senhora de Fátima, coloque amém nos comentários, coloque os seus objetivos, coloque o seu nome na corrente de oração. Todo mundo que coloca o nome participa da corrente de oração, tá, pessoal? Eu, particularmente, eu amo Nossa Senhora de Fátima. Viva Nossa Senhora de Fátima, pessoal. Vamos ver aqui como anda o coração da pessoa que você vai trazer para a mesa de jogo. Lembrando, pessoal, aqui é para quem já teve relacionamento ou está tendo relacionamento com essa pessoa, ok? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. E vamos que vamos para mais uma tiragem maravilhosa. Um ótimo dia para todo mundo. Uma ótima noite, uma ótima tarde, independente da hora que você está vendo esse vídeo. Vamos lá, vamos dar prosseguimento? Para você que escolheu a opção aqui da Nossa Senhora de Fátima, opção número 2. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? No coração, essa pessoa tem um amor por você muito grande, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela é apaixonada por você, tem amor, tem muito sentimento, é uma pessoa sonhadora, é uma pessoa que necessita de mudança na vida dela e a pessoa entende que você é uma pessoa especial para ela, a pessoa não consegue te esquecer. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com muitos sentimentos e cria possibilidade, tá, na mente dela de ter você novamente. A pessoa não vai desistir de você, pode passar o tempo que for, mas a pessoa entende que você é o melhor caminho para ela. Essa pessoa sente muito a sua falta, essa pessoa pensa demais em você e ela acredita muito, muito que está no caminho correto para ter você um dia. O que que essa pessoa deseja ter de você? Um relacionamento, a volta de um casamento, uma reconciliação. Essa pessoa tem amor por você, tem sentimentos. Aí muitos vão falar, ah, mas me traiu, fez isso. Eu não estou falando o que a pessoa fez, estou falando o que ela sente. E no coração dela o que ela sente é isso. Sente um sentimento bem profundo por você. Tem desejo, não te esquece, tá? A pessoa tem um sentimento verdadeiro por você. O sentimento verdadeiro ela tem. Independente do que ela tenha feito com você, ela tem um sentimento de amor verdadeiro por você. Veja que essa pessoa aqui tem a vontade, tá, de ter com você uma plenitude, de ter uma realização. Qual é a realização? Uma reconciliação. Com isso, ela acredita que ela teria um sucesso na vida dela se ela voltasse para os teus caminhos. Por quê? Essa pessoa entende que vocês têm uma conexão de pensamentos, que vocês estão ligados, entendeu? E essa pessoa acredita muito. A pessoa acredita muito como que você está no caminho dela. Ela acredita muito em ter uma nova oportunidade com você, tá? E ela acredita que o amor dela é tão forte que ela tem capacidade de resolver qualquer tipo de problema ao seu lado. É uma pessoa que o desejo dela, no coração dela, ela sente vontade de voltar para você e trazer uma estabilidade, trazer uma segurança, trazer uma harmonia entre vocês, para que vocês possam se viver bons momentos e terem uma reconciliação. Essa pessoa sonha em viver isso com você ainda, tá? A pessoa deseja muito. Por quê? Porque essa pessoa sabe que ela precisa trazer uma mudança para tirar essa energia de arrependimento que ela tem de ter saído da sua vida. Que sim, essa pessoa tem um arrependimento de ter saído dos seus caminhos. Por isso que ela quer voltar. Ela quer voltar com amor, ela quer voltar oferecendo uma estabilidade, ela quer voltar porque tem sentimento, sim. Também porque bateu a cara na porta lá, né, bebê? Não deu certo lá na situação, ela quer voltar. Só que volta mais apaixonada e sabendo mais os seus valores. Por quê? Depois que vocês terminaram e se afastaram, essa pessoa não conseguiu ser feliz. Ela teve momentos de felicidade. E agora sim, ela sabe, tem a certeza que você traz felicidade para ela. Você é o ponto de equilíbrio, tá? Você é a pessoa que ela deve ficar perto, deve ter ao lado. É isso que ela quer. E, infelizmente, as pessoas só dão valor quando perdem.
Mas sim, se a pessoa volta nos seus caminhos, volta para você ter uma conversa com ela, volta para ter, para vir falar com você algumas coisas que é necessário ela se abrir, ela vai tomar essa atitude, está vibrando no coração dela, está com muita clareza e vejo vitórias. O que que significa vitórias? Ela conseguindo vitórias no êxito dela de ter essa conversa com você, para que daí sim vocês possam pensar se vocês vão se acertar ou não. Para quem está com essa pessoa te ama, essa pessoa gosta de você, a pessoa te acha uma pessoa surpreendente, uma pessoa atenciosa, maravilhosa, carinhosa, a pessoa é feliz com você, é feliz ao seu lado. Essa pessoa entende que vai vir melhores momentos para vocês desfrutarem desse amor gostoso que vocês têm. Essa pessoa acredita que casou com a pessoa certa, que você é a pessoa ideal para a vida dela. Casado, morado junto, morando junto, não importa, pessoal. A pessoa tem você como uma pessoa boa, como uma pessoa certa que ela escolheu para a vida dela. A carta do mundo fala da conexão que vocês têm de vidas passadas. Vocês se completam realmente. Essa pessoa, ela vai entrar numa harmonia melhor com você. Eu vejo você construindo e tendo estabilidade ainda maior com essa pessoa. Vejo que essa pessoa sabe que às vezes não te trata tão bem como você merece. Por isso eu vejo ela corrigindo alguns defeitinhos delas aí. Mas ela vai sempre te ofertar amor porque você é a pessoa que mexe sim com o coração dela, que você faz bem para ela e essa pessoa realmente está muito feliz. E ela sabe que você é uma pessoa que ela pode confiar, tá? Você é uma pessoa única na vida dessa pessoa para quem está juntos. Bom, esse foi o recado da Nossa Senhora de Fátima. Se você ama a Nossa Senhora de Fátima, coloque nos comentários. Coloque o nome das pessoas que você gosta. Coloque o nome das pessoas que você quer que elas consigam seus objetivos também, assim como você, tá bom? Essa foi a tiragem da Nossa Senhora de Fátima, tá bom? Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. É especialidade na área amorosa. Quero mandar alô também para o pessoal de Belo Horizonte, Fortaleza, Recife, João Pessoa, Aracaju, Natal, Vitória. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, Maricá, Cabo Frio, Búzios, Saquarema. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente, a galera do Rio de Janeiro em peso. Bom, participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está aí na descrição do vídeo ou na tela. Opção 3, São Sebastião, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Essa pessoa que você gosta, essa pessoa que você está conhecendo. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz energia dessa pessoa para cá. Eu sou Igor Silva. E esse é o canal da Coruja Enigma do Oriente. Vamos lá, pessoal. Quem escolheu a opção 3, São Sebastião. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Mentaliza aí, por favor. Traz essa energia dessa pessoa para cá. Compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos, venha fazer parte do canal Enigma do Oriente. Para você que escolheu aqui a opção 3, São Sebastião, como anda o coração dessa pessoa que você está conhecendo, que você está interessado ou interessada? Essa pessoa, por muito tempo, ela vem carregando o mundo nas costas, tá? Essa pessoa não conseguia confiar em ninguém, a pessoa teve muitas perdas, muitos enganos aí na vida dela. Só que hoje essa pessoa está com uma energia de mudança. Por quê? Porque você está proporcionando isso a esse ser humano. Com isso, essa pessoa está apaixonada por você. Por quê? As feridas no coração que ela tem, você está ajudando ela a cicatrizar. Como você está ajudando? Você está mostrando para ela que vale a pena amar e ser amado.
Vale a pena ter alegria na vida. E essa pessoa já está envolvida com você. Essa pessoa, ela entende que ela vai ter sucesso ao seu lado. Eu vejo início aqui de relacionamento, estabilidade e superação, trazendo uma transformação onde o amor vai florescer. Vejo que vocês estão no começo, vocês estão se conhecendo, e isso está deixando essa pessoa cada vez mais alegre, cada vez com mais planos em relação a você. Essa pessoa está muito interessada em você, está realmente pensando em deixar fluir toda essa energia maravilhosa que tem acontecido entre vocês. E vejo tudo tendo uma velocidade muito grande, uma rapidez de evolução muito grande. Eu vejo sucesso, eu vejo que essa pessoa entende que no coração dela, você é a pessoa positiva. Porque você trouxe a mudança positiva na vida dela e vejo essa pessoa se envolvendo com você. Início de uma paixão, de um romance, com rapidez, tá? Porque essa pessoa está totalmente na sua. Veja aqui que essa pessoa vai se entregar a você, vai se permitir vivenciar tudo isso que ela está sentindo por você nesse atual momento. Por quê? Porque essa pessoa e você tem um relacionamento de outras vidas, sim, tá? É por isso essa necessidade de estar juntos, por isso essa saudade tão grande quando vocês não estão perto. É uma pessoa honesta, a pessoa não tem dúvidas do que você sente, a pessoa acredita em você e confia em você. E veja ela tomando algum tipo de decisão, movida por toda essa vontade que ela tem de estar perto de você. Eu vejo essa pessoa se envolvendo cada vez mais, com muita convicção, com muita atração física. Ela entende que vocês vão ter sim um relacionamento. Se a pessoa entende que vai te conquistar, no coração dela já celebra esse relacionamento aí que ela acredita que vai ter com você. Veja ela fazendo planos, vocês vivenciando momentos felizes, tá? Aonde muitas alegrias, com muitas harmonias, vocês vão ter juntos, tá bom? Essa pessoa aqui é o amor que você tanto esperava, tá? O recado é bem claro para você. Essa pessoa aqui é a pessoa que você esperava para sua vida, é o seu novo amor. Claro, se assim você quiser. Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem um fogo, um desejo por você, tem um tesão muito grande, tá? Por isso eu vejo ela agindo com rapidez para não perder essa oportunidade. Ela entende que ela encontrou o amor e você sim é o amor dela. E ela aguarda sim que você corresponda tudo isso que ela sente e deseja ter com você. Aqui o envolvimento de vocês está muito grande, né? Essa amizade, essa pessoinha nova aí, tá te desejando muito, não é pouco não. E não é só vucu-vucu não, vai sair aqui um relacionamento, tá? Pode acreditar que o melhor para vocês ainda está por vir. E vejo sim, muito fogo, muitas pessoas aqui vão receber um convite para sair. E vale a pena, a paixão está no ar, sexualidade total no ar também. Essa pessoa está te desejando muito. É, tiragem quente do Pai São Sebastião. Lembrando a vocês, deixa o seu nome aí na corrente de oração, faça os seus pedidos, coloque o nome das pessoas que você gosta. E coloque o seu propósito, o que você deseja que a espiritualidade te ajude no momento, tá bom? Bom, se você achou que essa tiragem não foi para você, faça uma tiragem com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Promoção de 5 perguntas, onde eu respondo via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal, compartilhe esse vídeo. E agora a opção da Nossa Senhora Aparecida. Quem ama a Nossa Senhora, coloque amém nos comentários aí. Coloque o seu nome para o cesto de orações da Nossa Senhora Aparecida. Viva a Nossa Senhora! Vamos ver, a opção 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Você vai mentalizar a pessoa que você está conhecendo. Você quer saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Traz a energia dessa pessoa para cá. Você está no canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Vamos ver, pessoal? Como está o coração dessa pessoa? Viva Nossa Senhora Aparecida! Eita, mas tem relacionamento aqui. Eita, delícia! Eu não escolhi nenhuma opção hoje, meu Deus do céu. Tô precisando escolher opção. Canal Enigma do Oriente, é o canal da Coruja. Eita, mas tá bom demais isso aqui, rapaz.
Vamos lá então, pessoal. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? Querendo relacionamento, querendo amor, querendo você, querendo iniciar uma paixão com muito desejo? Que isso, hein? Uma grande oportunidade vai acontecer entre vocês, de relacionamento sério com essa pessoa aí, tá? Essa pessoa tem muito sentimento, é uma pessoa leal a você, eu vejo felicidade, sentimento poderoso, eu vejo você com tudo em relação a essa pessoa. Essa pessoa chegou na sua vida e não chegou de brincadeira, chegou para trazer um reviravolta, chegou para sacudir o seu mundo. Você que achava que não dava certo com ninguém, estava chorando por alguém que saiu da sua vida, acabou. Essa pessoa chegou e falou, deixa comigo que eu resolvo. Essa pessoa te quer, quer um relacionamento sério, muitos vão morar juntos aqui. Essa pessoa é uma pessoa que vai trazer uma estabilidade para a sua vida muito grande, vai trazer uma harmonia, vai trazer bons momentos, vai te tratar como você merece ser tratada ou tratado. Muito desejo, muito tesão, muita convicção do que ela quer. A pessoa sabe o que ela quer, sabe o que ela deseja. E você, sim, é a pessoa que mexe com o coração desse ser humano. Essa pessoa é uma pessoa muito honesta, é uma pessoa muito equilibrada. Ela está tomando as decisões dela com bastante lógica, com bastante honestidade, sabe tudo o que quer. E essa pessoa vai, sim, te fazer feliz. Ela vem te demonstrando e falando o que quer um relacionamento com você. Dois de Copas fala, gente, de compromisso. Fala de amor verdadeiro, fala de felicidade, fala de encontros. Você encontrou a pessoa que vai te dar amor, felicidade e vai te ajudar a conseguir seus objetivos. Essa pessoa aqui tem muita paixão, está totalmente envolvida por você, vai lutar por você, vai ficar com você, não quer sair, não quer largar você. Essa amizade vai virar amor. Quase eu canto aqui, meu Deus, que legal, gente. Eu gosto muito quando sai uma tiragem positiva dessa maneira, porque o amor é o sentimento mais nobre que existe, na minha opinião. Eu acho que todo mundo deveria amar. Quanto mais amor a gente tem, melhor fica a vida, entendeu? Ainda mais quando a gente vive num mundo de total desamor, hein, onde as pessoas só pensam em si. Viva Nossa Senhora Aparecida! Deixe o seu nome, deixe o seu like também. Participe do canal, coloque o seu nome aí nos comentários para a sexta de oração da Nossa Senhora Aparecida. Um beijo grande para vocês. Vocês estão no canal da Coruja, Enigma do Oriente.